Olá, confira hoje no MP Cidadão a exibição de mais um episódio da campanha MPRJ Guardião dos Seus Direitos, do crime à sentença. Assista também uma matéria especial sobre os compromissos do Procurador-Geral de Justiça do MPRJ, Luciano Matos, no mês de janeiro. Não perca uma entrevista exclusiva com o Procurador de Justiça, Márcio Klang, que vai falar sobre o projeto História em Destaque. E teremos também mais uma edição do quadro MPRJ pelo Estado, que te deixa informado sobre o trabalho do Ministério Público Estadual em todo o território fluminense. Está no ar para todo o Brasil, MP Cidadão. É o Ministério Público mais perto de você. Visando apresentar à sociedade o passo a passo de um processo criminal, o Ministério Público do Rio lançou em suas redes sociais a campanha MPRJ Guardião dos Seus Direitos, do crime à sentença. Hoje vamos acompanhar mais um episódio da história. Nos episódios anteriores de MPRJ, Guardião dos Seus Direitos, do crime à sentença, o protagonista foi preso ao cometer um ato de violência doméstica contra a sua mulher. Ela não resistiu aos ferimentos e faleceu. Dias depois, o inquérito policial chegou ao MPRJ com todas as provas reunidas sobre o caso. Um defensor público foi designado para defender o protagonista. O MPRJ fez a denúncia. O juiz procedeu à pronúncia e o caso foi para o tribunal do júri. Sete jurados formam o conselho de sentença e decidem o destino do réu perante o juiz. Eles devem examinar a causa com imparcialidade e decidir de acordo com sua consciência, com a justiça e com as provas dos autos. Após os jurados receberem as cópias da pronúncia e do relatório do processo, o juiz chama as testemunhas. A primeira testemunha estava presente no local no dia do ocorrido. Ela relata que viu o protagonista batendo na mulher. Continue acompanhando o desfecho da história no próximo programa e nas redes sociais do MPRJ. MPRJ, Guardião dos Seus Direitos. Do crime à sentença. Desde que foi empossado no cargo de Procurador-Geral de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, Luciano Matos compareceu a diversas cerimônias e reuniões. Vamos acompanhar uma matéria especial sobre alguns dos compromissos do PGJ no mês de janeiro. Assuntos de suma importância no momento. A investigação das fraudes na campanha de vacinação da Covid-19 e o enfrentamento ao feminicídio foram pautas discutidas pelo Procurador-Geral de Justiça, Luciano Matos, na primeira reunião do ano de 2021 do Conselho Nacional dos Procuradores-Gerais dos Estados e da União, GPGJ, em 26 de janeiro, em Brasília. Na ocasião, o Procurador-Geral do Rio de Janeiro reiterou seu compromisso com as questões que afligem o país e também o estado do Rio de Janeiro. Abre aspas. A luta do Ministério Público do Rio de Janeiro é difícil. Passamos por um momento complexo, adicionando a questão da pandemia, mas pretendo me dedicar e me colocar à disposição de todos para ombrear com vocês nessa luta. Fecha aspas. Em 29 de janeiro, Luciano Matos compareceu à cerimônia de posse do Procurador de Justiça, Cláudio Henrique da Cruz Viana, como presidente da Associação do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, AMPERJ, no biênio 2021-2023. E mais uma vez, falou sobre a importância da luta pelas garantias necessárias à atuação do Ministério Público. Abre aspas. Para que possamos continuar exercendo o papel de defesa da sociedade. Fecha aspas. Em seu discurso, Cláudio Henrique ratificou que a utilidade e a simplicidade nortearão a relação da AMPERJ com seus associados. E abre aspas. Com qualquer instituição pública que preste serviços aos cidadãos, sobretudo em tempo de recursos escassos. Fecha aspas. O evento foi produzido por integrantes do coletivo artístico Lona na Lua.
projeto sociocultural sem fins lucrativos de Rio Bonito, no interior do estado. Uma das parcerias da Amperj com o objetivo de fortalecer o exercício diário da cidadania. A atriz mirim Giovanna Molinário leu o poema Cantiga Quase de Roda, de Tiago de Melo. Cantigas que façam a vida mais doce. Cantigas que façam os homens mais crianças. Em 19 de janeiro, o Procurador-Geral de Justiça do Rio de Janeiro, Luciano Matos, recebeu a Corregedora-Geral do MPRJ, a Procuradora de Justiça Luciana Safa Silveira. Em breve, a Corregedora tomará posse na presidência do Conselho Nacional de Corregedores Gerais dos Ministérios Públicos dos Estados e da União, sendo a primeira representante do Rio de Janeiro na função. Abre aspas. Faremos um trabalho conjunto que irá apresentar frutos em benefícios do MPRJ. Fecha aspas. Afirmou o Procurador-Geral de Justiça, Luciano Matos. O MP Cidadão vai fazer uma pequena pausa. Não saia daí, nós voltamos em instantes. No quadro Conheça a Atuação do MPRJ, confira uma entrevista exclusiva com o Procurador de Justiça, Márcio Klang, sobre o projeto História em Destaque, lançado pelo MPRJ. O projeto História em Destaque surgiu da seguinte situação. Nós temos já há 2 anos um projeto pelo qual nós estamos colocando na internet e digitalizando todo o acervo do Centro de Memória, através da plataforma chamada ICAATON. E depois que nós já conseguimos, né, um ritmo bom dessa digitalização, que é uma coisa que toma muito tempo, e também da divulgação desses itens, eu tive a ideia, enfim, de dar um destaque mensal a algumas peças que merecem esse destaque. E começamos, então, pelo livro do Dr. Célio Hertal, defensor público aposentado do antigo Estado do Rio, que faz uma panorâmica do Ministério Público do antigo Estado do Rio, muito interessante, com recursos históricos muito bem feitos, fotos, narrativas, né, dele, Dr. Célio Hertal. E esse livro foi, inclusive, prefaciado pelo atual e novo Procurador-Geral, Dr. Luciano Matos. Então, esse foi o primeiro destaque do projeto História em Destaque. Bom, quando a gente começou a implantar em 2017 o Centro de Memória, que praticamente ele existia só no papel, com uma ou outra exceção, eu tive a curiosidade de ir conhecer o Centro de Memória do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro. E fiquei evidentemente encantado, eles têm um acervo histórico, né, da época de Dom João VI, quando Dom João VI veio para o Brasil. Eles têm as ordenações manuelinas, filipinas. Então não haveria como nós pretendermos concorrer com um acervo de tal porte. E resolvemos então seguir um caminho mais digital, né? Primeiro por uma questão de espaço. E segundo, porque é uma linguagem mais atual, mais 2020, mais 2021. Daí que nós começamos, então, a receber, no momento em que o Centro de Memória do MP passou a ter uma certa visibilidade, e aí nós achamos por bem, não é? Essas doações precisaram passar por todo um processo burocrático, algumas precisavam ser higienizadas, outras precisavam ser restauradas, e depois elas começaram a ser catalogadas digitalmente, né? E agora nós estamos fazendo um trabalho também de trazer para o Centro de Memória documentos de interesse histórico que se encontram na gerência de arquivo do Ministério Público, a GEARC, lá no Santo Cristo. É um galpão no Santo Cristo. Nós, então, estamos trazendo para o enfoque de um Centro de Memória certos documentos que estão lá há bastante tempo, na GEARC. Com relação a curiosidades ou raridades, é como eu falei lá atrás, o Centro de Memória do Tribunal de Justiça, eles têm um acervo histórico imbatível,
né? Até porque são peças trazidas por Dom João VI quando veio para o Brasil em 1808. Bom, mas nós temos curiosidades mais recentes. Então, por exemplo, nós temos um livro que foi encadernado de um promotor de justiça do antigo estado do Rio, de uma cidade do interior, onde ele tem peças processuais da década de 40. Nós temos alguns livros encadernados, muito bem encadernados e organizados, do falecido procurador de justiça, Luiz Brandão Gatti, que era assim muito caprichoso e organizou as ideias e o material como se fosse uma coleção de livros, né? Muito bem feita. Com relação a levar fisicamente algum item ou alguns itens, né, do nosso acervo para mostrar, enfim, em visitação, nós temos algum plano sim já alinhavado, porque se Deus quiser, depois desse atropelo, né, da pandemia, vamos retomar o plano de fazer a segunda exposição. A primeira já foi terminada e agora a gente vai preparar a segunda exposição do Centro de Memória, no mesmo local, né, no mesmo espaço expositivo. E essa nova exposição lida com aspectos que tangenciam alguns itens que estão no arquivo. Eu não quero falar sobre o que é, porque perde a graça. Mas eu posso dizer que nós teremos espaço para, dentro do contexto expositivo, do assunto, né, da temática que nós vamos mostrar. A primeira exposição foi sobre os 127 anos do MP. Agora é uma temática diferente. E dentro dessa nova temática, nós vamos inserir sim alguns itens. E nós vamos para um rápido intervalo. Na volta tem mais MP Cidadão. No quadro MPRJ pelo Estado, confira o trabalho de membros do MP do Rio na defesa dos direitos dos cidadãos fluminenses. Em Campos do Goitacazes, no norte do estado, o MPRJ obteve vitória na justiça para impedir que não médicos atuassem como profissionais médicos em óticas do município. A terceira Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva do Núcleo Campos, do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, ajuizou uma ação civil pública em face de óticas e de técnicos optometristas. Tendo em vista que os mesmos estavam praticando atos considerados atos médicos, ou seja, de atividade exclusiva de profissionais formados em medicina. O Ministério Público ele recebeu várias notícias de fato de que essas óticas estariam encaminhando consumidores, né, e no nosso caso pacientes, para esses optometristas, para que realizassem exames considerados exames médicos. Essas pessoas eram submetidas, esses pacientes eram submetidas a um exame para verificar o grau da sua órtese, no caso, os óculos, né? E pensando que estavam sendo consultados por profissionais médicos. Então, o Ministério Público viu ali um grande problema de saúde pública e de saúde coletiva, tendo em vista que essas pessoas procuravam esses profissionais entendendo que ali seriam consultados, que teriam um diagnóstico e, a partir dali, seria lhe receitado uma órtese, como se chama, né, os óculos que a gente conhece comumente, né? Inclusive, eles colocavam em suas redes sociais, inclusive mesmo no próprio contato com a ótica, algum tipo de informação que levava a entender que eram profissionais médicos. Por exemplo, a roupa branca, se autodenominando doutor, né? Tanto que um dos pontos da investigação foi exatamente esse.
Uma pessoa perguntou por que médico seria consultado e a resposta foi pela doutora, já citada na nossa inicial da ação civil pública. Então, ajuizamos essa ação para que essa conduta fosse coibida. Pedimos uma antecipação, né, dos efeitos da tutela jurisdicional, o que foi deferida pelo juízo. Nesse momento, esses técnicos e essas óticas estão sendo intimados dessa decisão, né? E até o momento não temos nenhuma notícia de recurso. Então, foram notícias encaminhadas de forma anônima, com imagens de redes sociais, né, de receitas desses profissionais. Então, a partir daí, nós instauramos um inquérito civil público e a investigação se iniciou. Inclusive com a identificação dessas óticas, verificação de se elas realmente atuavam dessa forma, inclusive contato com esses optometristas. Essa decisão judicial, né, dessa antecipação dos efeitos, é para coibir essa prática de consultas como se fossem médicos. E para evitar que essas óticas utilizem e encaminhem seus consumidores, que no caso pacientes, para esses profissionais, para que realizem consultas, achando que estão ali presentes diante de um médico. Nas regiões Centro-Sul Fluminense e Médio Paraíba, o MPRJ expediu recomendação conjunta a diversos municípios para que sejam adotadas todas as medidas necessárias para garantir a transparência no processo de vacinação contra a Covid-19. Desde o princípio da pandemia, a 2ª Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Resende instaurou um procedimento administrativo próprio para acompanhar tanto a evolução do quadro quanto as medidas que vinham sendo implementadas pelos municípios da região, no caso Resende, Itatiaia, Porto Real e Coatis, para o enfrentamento adequado dessa situação grave e excepcional. Na fase atual da pandemia, o que se tem é a questão da vacinação e a forma como os municípios estão se preparando e se organizando para conseguir receber as doses da vacina e levá-las à população. A preocupação inicial nesse momento é com respeito às prioridades, essas prioridades que foram definidas em nível nacional, na medida em que a quantidade de vacinas disponível é imensamente inferior à população e surge um questionamento sobre os critérios, sobre as razões de determinadas pessoas serem priorizadas em detrimento de outras, e aí passou a ser o foco da nossa investigação. Nesse cenário, foram instaurados procedimentos administrativos diversos, um para cada município, para acompanhar o que cada um deles vem fazendo, tanto para receber as vacinas, quanto para se organizar na vacinação e o respeito às prioridades. O Ministério Público tem recebido muitas ouvidorias com reclamações envolvendo desrespeito às ordens de prioridades, e os casos em que são concretamente identificados, em que é possível se averiguar e se apurar o noticiado, eles estão sendo devidamente apurados pela promotoria, pela segunda tutela aqui de Resende, e eventualmente sendo identificado algum desrespeito, as medidas legais vão ser adotadas. Como se trata de uma questão que não é apenas de interesse local dessa promotoria de justiça, mas é de interesse não só do Estado do Rio de Janeiro, mas do Brasil todo, as promotorias de justiça de tutela coletiva com atribuição em saúde, tanto no Médio Paraíba quanto no Centro-Sul Fluminense, resolveram atuar em alguma medida de forma conjunta, e por essa razão foi expedida uma recomendação a todos os municípios dessas regiões, orientando a divulgar diariamente em seus sites as informações relacionadas à vacinação, as pessoas que foram vacinadas, a qualificação dessas pessoas e o motivo da prioridade que as levaram a ser vacinadas antes de outras pessoas, bem como dados sobre a própria campanha de vacinação. Esses dados envolvem a etapa em que se encontra, o número de doses recebidas, a logística e organização para a distribuição das doses e para fazê-las chegar ao público-alvo, as condições de armazenamento, e essa é a atual fase em que as promotorias de saúde vêm atuando, em especial a segunda tutela coletiva de Resende.
E por hoje é só. Para assistir às edições anteriores do nosso programa, acesse o canal MPRJ Oficial no YouTube. Não deixe de se inscrever, ativar as notificações e nos seguir nas nossas redes sociais que estão aparecendo aqui embaixo. Ouça o podcast MP Cidadão nas plataformas Deezer, Spotify e iTunes. Nos vemos na semana que vem. Um forte abraço e até mais!